Guarda, non mi lucchi a capo, guarda quanto si. Poi. Senti di questo che ho visto sia quanto si può fare. Sono per fare snow, non so che non rispetta, chi non rispetta me, che modo, felicemente abbiamo una vittima lì, c'è una giovane, no? Ma isso vai acontecer, vou mostrar depois mais vídeos como esse. Entendeu? E além de ninguém respeitar, é muito estreito lá a rua. Então, foi. Um acidente que tivemos aqui que vai ser repetido. Ou se toma uma providência nessa rua, né? Infelizmente essa cena vai se repetir. Não vamos gravar mais vezes isso. Thank you.
respeita disso aí. Né? Vamos sair daqui. Nossa. Ai, como é que eu sei disso? Olha lá, é só tirar um susto. Ai, que coisa. Vou tomar uma providência, mano. Vou filmar, gravar muito mais pra você. Vou mostrar como é. Foi tempo, nunca entendi isso. Foi o primeiro, mas tem muitos, eu já vi. Muito tiracinho aí. Tá absurdo. Tá bom, pessoal, puxa. Você vê a rua aqui, ó, pra passar todos os carros de Pão de Açúcar aqui, todos, e vai ter muito acidente aqui. Ah, são muito ali, ó. Vê como é. Como é que pode? E a cidade tá parada justamente porque, ó, tá parada a cidade justamente porque esse SAMU tá parado aí, ó. Um flagrante que nós pegamos aqui em Minas Gerais, vem ali. Vocês vão longe, olha lá o carro. Ele não vem. Ó, como é. Olha lá ele dando ré. Ó. Então se ele entrar ali, ó, como é que ele vai entrar lá, ó, ó, ó. Olha lá. Vai, pro poste. Veja, onde ele chegou. Ó. E eu vejo esse hippie todo dia porque eu moro aqui. Ó. O cara vai entrar naquele lá. E já vem um de lá. Vamos ver. Como é que vai dar? Ó, um carro e uma moto pra passar aqui, ó. Ó. Me diz como é que vai caber isso aqui, ó. Me diz. Ó. E essa moto que vem aqui, ó. Você vai ver, ó. Já passou outra moto, ó. Já vem a outra moto ali, ó. E o SAMU continua ali, ó. Pode olhar que a moto vai voltar. Essa moto vai voltar. Não passa, não. Não passa. E eu vou ficar nessa esquina mais um pouco. Vamos ficar nessa esquina aqui. Ó, ó como é. Ó, ó. Vê? Aqui são o quê? 7 horas? 7 e pouco? É assim, ó. Já viu essa moto ali? Ó, quantos segundos. Não vai, não vai ver. Não vai porque ele não passa. Ah, não passa. Todos vão botar. Não cabe a moto. Não passa. Não passa. Olha lá. A outra moto. A outra moto. Ah. Não passa. Não adianta. Ninguém nunca percebeu isso. Ou seja, um lado de Pão de Açúcar tá parado. Só porque o SAMU tá ali fazendo já um socorro de uma batida que teve. Ali, ó. Tá com a pessoa dentro do carro e a pessoa tá muito machucada, uma das pernas. Mas aqui, fica mais na esquina. Deixa eu mostrar uma coisa. Você vai ver. Ó, lá vem uma moto. Duas motos, ó. Pra se encontrar. Tá. Pra cabeça, o carro aqui agora. Um mercado, uma moto aqui. E a moto vai, vamos ver se ela passa. Vamos ver. O cara vai meter por cima, olha como é que passa. Olha. Pra passar, olha. Agora ali se vê uma criança por atrás daquele carro, me diz. Como era a situação? Uma criança por atrás do SAMU, aquele cara daquela moto tinha acidentado a criança
E aí seria dois acidentes no mesmo lugar. Dá pra se entender umas coisas dessas, tá? Eu só tô só perguntando, perguntar não ofende. Dá pra se entender? E quer que eu te mostre uma coisa? Eu tô uma rua no centro da cidade, quer ver o centro? Olha lá o centro, olha lá o centro, olha o centro ali, ó. Onde é o centro da cidade ali, ó. Você tá vendo que o centro da cidade é ali, ó. Lá vem um carro, vamos ver, vamos ver. Vamos ver a situação. Olha, vamos ver a situação. Pra lá, não entra não. Pra lá não entra não. Pra lá. Ah, vem um menino, tá parado que precisa. Liga a venda. Tá lá um menino do tipo quadriciclo, que esse carro tá parado aí, ó. E a moto vem aqui, vai parar aqui no bairro. Não adianta não, ali tem um acidente. Não tem como passar não. Agora tô indo pra um lado pra me ver. Vou entrar na primeira lá. Essa moto é boa lá. Lá vem outra moto, vamos ficar. Nós estamos indo no cruzamento. É, vamos lá. Aí tá vendo a festa aí, ó. Olha o centro ali, ó. Ali é o centro. Mas eu vou embora, já tá bom. Já deu pra te mostrar. Viu só? Um simples SAMU que tá parado ali, ó. Tá vendo ele ali? Só aquele simples SAMU ali, ó. Interrompeu um lado da cidade. Fazer o quê? E eu ainda vou mostrar muito acidente aqui. Eu deixo eu mostrar o local que você vai encontrar. Só falta aí poucos dias que tá havendo a festa. Deus queira que não aconteça mais. Mas isso ali, ó, já era esperado ter acontecido há muito tempo. Há muito tempo. Porque é uma coisa sem lógica o que você vê acontecer nesse cruzamento. Eu vou mostrar o Dr. Rafael, que está aqui comigo. Dr. Rafael. Dr. Rafael está aqui comigo, ó. É, está aqui comigo. Dr. Rafael está fazendo a sua presença aqui comigo. Vem lá o SAMU. Vamos finalizar nosso vídeo com o pessoal do SAMU aí, que faz um belo trabalho. Parabéns esse pessoal aí. Quer pipocar também, olha lá. Até o SAMU está interrompendo o moto que vai passar ali, ó. Olha. O SAMU travou, ó. O próprio SAMU não pode fazer o socorro, ó. Tem lógico. Olha lá. Nenhum que já tá aqui dentro acidentado pode, porque não cabe. Olha que cena engraçada, olha. Nem o próprio socorro pode estar ali, tá? Ó, como é agora. Um carro e uma pop, uma Bix. A situação. Gente, é uma coisa inacreditável. Mas que Deus acompanhe aquela mulher que vai ali e que ela possa ser socorrida, e tudo indica que só foi só um problema em uma das pernas e ela possa morrer. Mas nós vamos ainda ficar um pouco e vamos voltar a qualquer hora. Valeu? Valeu aí. Foi só um registro de um acidente que teve aqui e a gente pegou o fazendo.